Olha, galera, hoje estamos aqui fazendo silagem para o gado, né? Olha que maravilha. Capim, capim açu, fazendo junção ali com a cana de açúcar ali, ó. A cana já fizemos bastante. Os meninos já foram colocar ali nos coxos ali dos gado. E aqui estamos na forrageirinha aqui, fazendo essa ração maravilhosa aqui pro gado, né? O capim com a cana, muito bom, muito maravilhoso esse nutritivo para o gado, né? É isso aí, nós estamos aqui jogando duro aqui na roça. É isso aí, galera. Aí, ó, bora, meu filho. Chegando nosso amigo Robson aí, ó. Isso aqui é pau para toda obra. Você joga duro. Olha o outro lá. Já estamos colocando aqui o capim, a ração, né, nos coxos, ó, vou mostrar pra vocês. O gado tá lá no curral esperando. Olha que maravilha. Ração maravilhosa, verde, bem úmida. Olha, o gado vai amar isso aqui. Cana de açúcar com capim açu. Vamos encher aqui esse coxo pra eles, esse comedouro. E aí vai ser maravilha. O gado vai amar isso aí. Muito bom, gente. Os meninos estão lá ainda. Aí já tá atrasado aqui, ó. Nosso amigo Robson só fala em trabalhar, coitado. Olha aí, aí gosta. Assim, esse modelo, pra parar não. Pode mesmo não, garoto. Esparrama esse trem direito, viu? Senão não vou pagar seu ordenado no final do mês. Viu? Senão eu não pago. Pião fraco. Aí, ó, tá. Cabelinho penteado aí, gente, ó. Cabelinho na régua, fininho. Fez a barba, velho? Fez a barba ainda não. Mas arrumou o cabelo, tomou um banho, mas aí. Mas chegou aqui e veio. Tem que trabalhar, é assim. A gente dá a rima da gente de graça pra eles. Eles querem o quê? Tem que trabalhar mesmo. Olha o outro lá. Olha o outro ralando aí, ó. Rala não, meu amigo, fica aí.